cortada de bola. 29 ainda. Porque já tem bola. É, não sei. Deve gastar muito pra fazer. Bateu a guampa dela na minha. Ai, não é a marca. Oi, não é cor de marca. É, é o nome dele. Ô, gente, é marca da gente. Claro que é. Eu dei pau grave, não mostro pra ele. Ei, quem vai comigo? Aonde? Quem é eu? Vamos pra terra do mal lá. Ninguém vai contigo. Onde a gente vai? Não deu, não vai no boliche. Não, amanhã. É? Amanhã? Ó. Afinal, onde a gente vai? Tá nascendo, tá saindo as pernas ali, ó. A barba do bebê. Barba? Ai, que barba. Então tirou, né? Não tem nada, não tem filme aí, né? Não tem filme, né? Só o webcam. Não tem filme aí, né? Não. Antigamente era de boa. Olha o microfone. O que caiu ali? Cada um que vem ali pega uma quando vem. Eu achei que era uma pinica. A Paula veio com isso aqui, um pote de gente. Só que a Andrés pegou. Tá enfiou na boca da Paula. Não é do mesmo. Não, a Paula. Agora já foi. Já foi. Não, mas a Paula falou. Não foi na boca. Meu gelo? Ô mãe, mas a Paula falou quando ela deu. Não foi na boca. Eu acho que nem o cara. Não vi. Bem legal isso aí. Esse aí a gente põe em água. Vai com a novinha. É eu que eu vou. É o carro. Ela enche. Fica até as bolas ali. Tem umas roupas bem maior. Estamos aqui na casa do... E daí, mas essa de gelo também, daí tu tira. E na casa dele. Bonita, sabe? Foi essa casa dos loucos. É aqui onde nós estamos neste momento. Nesse momento, não no outro. Porque no outro já não vamos estar mais aqui. Dá licença? É? Então, como nós sabemos que só existe loucos aqui, nós somos loucos também. Então, o filho de loucos louquinho é. Essas aí vira maior o que eu falei. Tem louco. E aqui estamos com uma autêntica loucura. Mental na cabeça. Definitivamente na cabeça. O nome dela eu vou descobrir agora. Bom dia, seu nome, por favor. Não, tinha, já vi. Ela não é o puf, ela é o leitão. Ai, que da louca. Ela tem que ser pra nós aqui, ó, bem assim. Então tá todo mundo indo embora agora. Ai, eu vou devolver essa calça pra mulher, gente. Aí no banho, ela fica apertada. Amanhã, se ela botar a calça, a gente vai em algum lugar. Vai mas essa calça aí. Corta, corta. Ah, mas então eu comprei usado. Também. Que nem aquela minha. Como é que é a minha? Então eu comprei usado, eu vou devolver pra essa mulher. Ô mãe, a Tânia, ô mãe, mas tu já usou essa calça, tu foi lá em casa e veio e foi pra lá com essa calça e agora tu vai me dizer que é. Não, não, não. Vai escutar alguma coisa. Aí eu. Daí eu. Qual foi a idade? Né? Vai lá? Uma calça mal antes de tomar. Essa boa? Assim, sabe? É que é triste, não é? Já foi uma dessa pendente. O que que tu faz? Tem um pouco. Não, como é que... Aí outra vez, aí ela queria descobrir uma calça. Ganhou o prêmio origem. Aí a Tânia, a Laine, comprou o braço, então, aí tu, ela foi lá, a mulher disse assim, ó, ó, senhora, ela vai me desculpar, mas eu não vou trocar essa calça, sabe fazer isso? Cuidado. Mas como, bicho? Botou a boca na mulher. Meu Deus! Não, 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 não. E a mulher fez ela trazer a calça de volta. Ela disse que não...
agora vamos. Agora da Ana, ela queria. Ui. Mas então eu quero desconto, porque eu já usei, né? Eu já usaram essas calças, essas coisas. Eu sei que pode usar.